Aí, meus pintinhos, tá tudo comendo aí, ó. Tá tudo lindo já. Já é o quinto dia. Logozinho de sol. Tudo bonitinho. Espero que seja tudo galinha. Já tá. Vou botar uns ovozinhos pra gente. Espero que seja galinha, né? Vamos ver, né, que vai ser, né? Ali, ó, já fica ciscando. Tudo animado. Papinho cheio. Dando uma raçãozinha. É tudo alegre, meus pintinhos, amigos. Minha criação de pinto. Comecei com quatro, né? Pra fazer o teste logo, né? Que eu nunca criei a primeira vez, né? Pra você que vai criar a primeira vez, já pode seguir essas minhas dicas aí, né? Criação de pinto pela primeira vez, né? E a novidade aqui é esse comedouro aqui. Eu comprei, é muito baratinho não, mas vai valer a pena. Esse comedouro aqui. Comedouro de pinto. Falta o bebedouro agora. Eu vou procurar um bebedouro aí pra comprar. Pra... Estou bebendo água por enquanto ali naquele cano ali. Tá? Vai lá e bebendo água. Tá chuvoso hoje aqui. Ó. Tá chovendo muito. Vou fazer uns ajustes. Tudo tava molhando o galinheiro aqui. Ali no canto ali ainda molha. Né? Esse galinheiro não foi eu que fiz não. Então foi o... O dono que morava nessa casa, né? Essa casa de aluguel, aí ele, o dono da casa fez esse galinheiro. Já ficou bom pra mim criar, né? Comprei esse comedouro. Aqui na minha região foi R$22, tá? Bonzinho de alumínio, grande. Tem uma regulagem aqui, né? Então, falta dar uma ajeitada nele, né? Pra mim enrolando com ele. O cara vai botar comida aqui, aí de acordo com ele vai comendo, aí vai descendo a comida, né? Falta regular. Assim, quando você precisar sair, né, para o seu espírito não ficar com fome, aí esse comedouro aqui é bom. Se você deixa uma boa quantidade, ele vai comendo e não falta comida para ele, né? Isso aí, amigos. Pequena criação nesse ano aqui, a criação de pintinhos. Vamos esperando os resultados das minhas pintinhas. Olha como é bonitinho. Esse aqui é o meu, pretinho. É que são quatro, eu, minha esposa e meus dois filhos, né? Mas são quatro pintos, cada um tem um. Esse pretinho é o meu. Esse aqui é da minha esposa. Aquele lá, vovó de sol. Esse aqui mais pra cá é do meu filho mais velho, Arthur. E o outro lá, com a cabecinha amarela. Tá ali. É do meu outro filho, Douglas. E cada um tem, né? É isso aí, amigos. Essa nossa criação de pintinho. Um abraço. Segue no canal, em breve muito mais vídeos da nossa criação de pintos da resultado. Isso aí, dá um like, se inscreve no canal.